Hey, you made it. Welcome back. Welcome back, Traveler. Oh, Commander. Please, Bo, I keep telling you, Ellen is the Commander now. Oh, I'm sorry, Founder, sir. Just call me Andrew. Yes, sir. I'll go check on the gates. Huh. Odd kid. Bo told me you found Ward Prime. I'm glad to hear my intel was still good. Been a while since I thought about that place. You know, I never properly thanked you for what you did for me on Yasha. Oh, I don't mean getting me out of that cell, though. I am grateful. I mean helping me find myself again. I'd given up for so long. Forgot how to fight. Why to fight. But seeing you gave me hope again. Reminded me the root could still be resisted. So... Beleza, então. Vamos começar com a expansão Cobaia 29-23. Esse é o antigo fundador, né? Quer dizer, era o fundador. Ainda quem tá na liderança do local é a Ford. Então é isso, vamos lá. They say hope is what makes us human. Things will be better tomorrow, we say. Over and over. Until we die. A year ago, I walked the worlds and killed the Dreamer. The human that the Root were using to invade Earth. When I left that damn tower, I thought the war was finally over. But the Root are still here. Ford thinks we'll find the answer in the old wards. The ones they never heard from. So, I'm heading to Ward Prime, where it all started. Hoping to find the Root's last connection to our world. I'm sure things will be better after that. I think we're getting close. Ward said Ward Prime should be just ahead. I don't know how anybody ever lived out here. Root could sneak up and you'd never know. Beleza, então. Vamos começar a campanha. A gente está indo para o setor primário. E vamos dar continuidade à nossa jornada na expansão. Cobaia 29-23. Esse mapa tá muito top. Isso. Aumentei um pouquinho o brilho aqui. Espero que fique de boas para vocês. Eu amei esse mapa. Holy! Well, I'll be a two-headed rat. It looks just like the one in Ward 13, but smaller. According to Ford, Ward Prime should be just up in those mountains. Shouldn't be hard to find. I think it would be a good idea to check in with the commander. You know, let the ward know we're okay and that we found a stone out here. Never used one of these before, so... Hey, this isn't gonna do anything weird to me. Vai. Beleza, então? Vamos seguir nosso caminho. Monte de Cume Dourado. Tá, vamos por aqui. Mais à frente, conhecimento ali na frente. Muito bom. Tá. Espólios aqui pra nós. Ferro forçado. Ferro reforçado. Mais ferro. Boa.
que massa. Esse cara sabe fazer mapa, viu? Uma atmosfera incrível. Tem alguma coisa pra cá, será? Um bocado. É. Dá a volta lá. É, tem que dar a volta. Beleza, bora. Por aqui mesmo, então. Carrega logo a arma aqui. E já ficar preparado. É isso. Pensei que era algum animal. Tem algum bicho novo por aqui. Parado aqui já. Deita. Seguir nossa rota aqui. Deve ter mais lá dentro. Nice. O que aqui pra nós? Legal. Esse tinha um escudo extra. É, tá cheio de monstros da raiz. O setor primário, né? É onde foi. É o local onde tudo começou. Então não é estranho, né? Tem muitos deles. Baú, mais. Nada por aqui então. Vamos seguir nosso caminho por aqui. Tô vendo o grito de um bicho aqui gemendo. Ali, tá longe. Cata essas coisas aqui. Nice. Ah, tem mais um ali pra baixo. Beleza, então. Vamos dar continuidade aqui. Já deu limpada ali pra trás. Seguir nosso caminho. Deita e deita. Tem. Oi, caramba. Me dê sua vida. Boa. Tá. Tem um ícone verde aqui, um. Ah, poção. Boa. Eu tinha visto um aqui. Caramba. Caramba, tem outro. Deita também. Nice. O bicho aqui parece que era grande, hein? Morre.
pra cá. É, deve ser ele ali. Calma. Nada errado. Dele também. Outro caminho aqui? Ah, não. Tem mais bicho ali pra frente. Pra lá. Esses itens aqui, a gente segue. Boa. Ferro galvanizado. Precisando. Mais um aqui. Baú. Pegar esse. Boa, ferro forjado. Será que tem alguma coisa pra cá? Dá uma olhada aqui. Nada. Bora lá, esse mapa aqui tá show. Tá bom, mais um aqui. Atadura, boa. Deve ter mais um. Ah, tá ali, tem mais. Ferro galvanizado. Ninguém ficou pra trás. Sai coletando tudo que cachar. É, demos a volta aqui, né? Vem, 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 vem. Dropou nada. Aqui no monólito. Tem aquele save maroto. Deixamos a área aqui. Sobreviva ou se. Opa! Tranquilo, papai. Tem um voador em mim. Caramba. Tá. Outro um canto melhor. Dê sua vida. Vai, entra aí, entra aí. Em cima. Mais um. Boa. Ia! Que mata queima, queima, queima. Vai tranquilo. Nice.
pegar munição logo aqui. Nice. Eles querem ruxar em mim, vai me derrubar. Quebra, né? Fugindo direto. Nice, conseguimos. Lembranças do carrasco. That was rough. Nice. Pensei que explodia. Vamos embora. Deve ser pra parte de baixo mesmo. Tá dizendo que é uma área que eu não explorei. Aqui pra baixo. É aqui mesmo. Tinha uma porta aqui pra abrir, né? Só abro aqui logo. Ali ela. É bom liberar logo o que tem que liberar, né? Direita. Posso embora. Que mapa lindo!